Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje venho falar para vocês neste vídeo da alocácia amazônica ou alocácia poli. Olha só, pessoal, a exuberância dessa folhagem. É um tom de verde bem escuro com essas bordas onduladas. Olha a lindeza, pessoal, muito linda. E a sua folha pode chegar até 60 centímetros. E de altura, ela pode chegar até 1,5 metro de altura, pessoal. Mas olha a lindeza. Ela tem esse detalhe nas folhas, as nervuras e nas bordas onduladas. E atrás, pessoal, olha só. É roxo. Essa é a queridinha do momento. É muito ornamental, pessoal. Vale a pena cultivar ela na sua casa, na sua sala, no seu escritório. Ou no seu cantinho especial. E reparem que aqui ela está nascendo uma nova folhinha. Ela gosta, pessoal, de sombra ou meia sombra, recebendo aquele solzinho da manhã ou do final da tarde. Nunca colocar ela no sol forte da tarde, porque ela pode queimar suas folhas. Ela não é de sol pleno, somente de sombra ou meia sombra. E ela gosta muito dessa umidade nas folhas. Você pode borrifar água nas suas folhas nos dias quentes, que ela gosta muito dessa umidade. E a rega é moderada, pessoal. Por ela ser cultivada à sombra ou meia sombra, ela não precisa ser regada todos os dias. De 2 a 3 vezes na semana é o suficiente. E para fazer mudinhas dela, pessoal, ela vai soltando filhotinhos ao redor do vaso. Se apenas uma muda, ela ainda não tem filhotinhos, mas logo logo vai estar soltando mudinhas. A folha dela é bem comprida, pessoal. Tem várias espécies de alocácia. Já tem vídeo aqui no canal da alocácia coculata, eu vou deixar no card para vocês conferirem. É outra espécie de alocácia que também é muito linda, muito ornamental. Todas as espécies de alocácia é muito linda, pessoal. E muito de fácil cultivo também. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, curte, comenta e compartilha e ativa o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro de todas as novidades que eu postar aqui no canal. E tenha todos um ótimo dia!